nós estamos aqui no CMEI, já no Rodrigues Branco, numa visita pedagógica e recomeçando o nosso projeto Cuidando das Emoções. É com muito carinho que nós viemos aqui hoje, em nome da Secretaria de Educação, nós queremos reafirmar o nosso compromisso de continuarmos juntos e queremos contar com todos vocês. Queremos deixar neste momento um abraço, uma caleta em forma de música, que o Rodrigo gentilmente vai cantar para todos nós. Podem contar sempre conosco. Um grande abraço a todos. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada.